vem cá, meu ciúme. Vem cá, meus companheiros. Vamos cantar as cantigas do nosso cancioneiro. Somos todos cantadores, somos todos sonhadores. A bandeira vai na frente, a gente leva a corrente. Boa noite, pessoal. Esse é o Encontro de Violeiros, aqui no Sesc Pompeia, um grande prazer
fazer esse som para vocês. Nós aqui que acabamos de cantar, dupla Joaquim e José. Boa noite, gente. Boa noite. E agora? Boa noite, pessoal. Aqui é o Jackson Ricarte. Uma satisfação imensa estar aqui com vocês também. Vocês puxaram aí uma composição, Patatinho da Saré, lá do Ceará. Pois é, eu sou lá do Ceará. Aqui a gente está fazendo aqui um encontro de violinos. Tem o Mineiro, tem o Paulista, tem tudo aqui. A gente vai fazer um pouquinho dessa mesclagem na viola do Brasil. Para começar, fazendo a minha participação aqui, trazendo também um pouquinho mais agora do Nordeste. Essa eu vou pedir para vocês cantar junto comigo. Sua vida.